Eu te vi, já te quis, me vi tão feliz. Um amor que pra mim era sonho. Eu te amo com todo o meu ser. Quer ser a minha esposa? Eu ouvi falar em você, resolveu me mostrar. Estão apaixonados. Apaixonados? Logo eu que nem pensava, eu não imaginava te merecer. Shrek! O quê? Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor! Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Na bruma leve das paixões que vem de dentro. Menino! Puxa vida, é menino! Menino, menino, menino! Vem chegando pra brincar no meu quintal, no teu cavalo. Papai Bobão. É. Pela ao vento e o sol quarando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já. Perfeito. Ainda tem uma roupinha que você vestiu de... Esse é o meu garoto. Os seus olhos procuram dos meus, das madrugadas em claro, só você e eu. Tempo que eu nem... Sim, não. Ser pai dá muito trabalho. Meu sonho ganhou vida. E às vezes, seu primeiro sorriso pra mim. Te vi descobrir o mundo e um piscar de olhos te vi crescer. Meu pedacinho de céu, eu vejo Deus em você. Cada dia eu te amo mais. É a nossa família. Mãe tem que ser durona. Claro, claro, durona. Boa, eu vou dar conta de... Eu só queria mais mil anos pra viver seu primeiro ano outra vez. De todas as coisas que eu fiz na vida, você é... Coisa mais linda! Música.
Olha essa foto aqui. Primeiro aninho de vida, um pinguinho de gelo. Você sabe que eu te amo, né? É claro. Quando você sorriu, só pra mostrar a janelinha pra fada do dente. Já me deu tanto susto, perdi as contas das noites em claro. Ah, Pumba, veja só o filhotinho, é a carinha do papai. Hoje não mudou muito, se bobear dá mais trabalho. Só pai e mãe sabe o que é ficar de joelhos pra ver seu filhinho de pé. Ele tá dominando a casa toda. Você tá dominando a casa? O primeiro choro, o primeiro abraço, o primeiro tombo, o primeiro passo. Tudo isso começou o dia em que você chegou. Primeira volta de bicicleta. Eu sabia, sabia que eu tinha feito uma boa escolha. De quê? Do meu amigo. Sem as rodinhas, galo na testa. Tudo isso começou o dia em que você chegou. O dia em que você chegou, eu conheci o amor. O dia em que você chegou. Ele tem estilo. Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. O que posso dizer? São meninos fazendo a minha vida uma aventura. Vale a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. E sim sobre cada momento sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Laia, laia, laia. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Olha só, ele cresceu tão rápido. Filho, herança da vida, amor infinito. Promessa de Deus é presente do Pai. Filho, herança da... Sabe, eu e você fazemos uma bela dupla. Infinito, promessa de Deus é presente do Pai. A
abriu a porta do céu e Deus me enviou você. Tanto tempo te esperando até que você veio me ver. Hoje um sorriso me solda... Pelo menos você continua bonitão. Só de pensar que tem nome de santo, eu que criei pra parecer com um anjo. Valeu pela sua coragem. Te amo, cara. Filho, herança da vinda, amor infinito, promessa de Deus é presente do Pai. Filho, herança. O que foi isso? Trovão? Não, minha barriguinha de novo. Eu meio que tô com fome o tempo todo. Deus é presente do Pai. Abriu a porta do céu e Deus me enviou você. Eu te amo, parceiro. Eu prometo, pode contar comigo sempre. Isso não é só da coroa, quando eu te vejo já sorrio à toa. Só de pensar que tem nome de santo, eu que criei pra parecer com anjo. Todo super-herói tem uma identidade secreta, não conheço um que não tenha. Quem quer a pressão de ser super em tempo integral? Promessa de Deus é presente do Pai. Filho, herança da vida, amor infinito. Promessa de Deus é presente do Pai.